Forasteiros! Tragam seu melhor guerreiro para me encarar! Nada, Jinnina. Eu sou Harunobu Adachi, descendente do lendário Yoshinobu Adachi. Samurais! Vocês se rendem! Covardes em honra não merecem piedade. Sem piedade! Dispara! Por Tsushima! Atacou! Precisamos pressionar Lord Sakai, mesmo que custe nossas vidas. Como quiser, Lord Shimura. Homens, temos que caçar o líder mongol. Todos comigo! Mais mongóis imundos! Vamos acabar com eles! Ah!